Ele é o diretor de Cromossomo 21, longa-metragem que se transformou em projeto de estímulo à inclusão de pessoas com deficiência, reconhecido pela ONU. Seu novo trabalho é o documentário Expedição 21, que mostra o primeiro reality show de pessoas com síndrome de Down da América Latina. Nós estamos frente a frente com o cineasta, escritor e educador social Alex Duarte. O que você acha que seu filho não é capaz de fazer por ter síndrome de Down? E nessas crenças, a gente elaborou essas tarefas e mostramos o quanto eles conseguiam realizar essas tarefas. E isso foi filmado e agora a gente está transformando isso numa pesquisa científica. Frente a Frente, quinta, 10 da noite.